Que isso, o cara é um monstro, ele me acertou tiro de heavy. Que monstro. Mano, o Mojack pegou mais de 100 dólares aí, velho. Ah, vive em Brasília. Morre. Morí, Chuck. No tengo balas en la escopeta. Revanche, irmão, revanche. Caralho. Fight dos pros, 1v1. Fight dos pros, porra. 24. Caramba, você tá bem rusherzinho mesmo, hein? Haha, alô, parte dos pro, tamo junto. Patati céu, recebeu, parabéns. Acabei de ganhar, cara. Nossa, você tá de uma heroína mó feia com picareta? Não. É ele mesmo. Mano, o cara teleporta tudo no meu lobby, velho. Só ele balança esses skins, mano. Vai fazer, você vai sentir a gente aqui, vai chegar perto aqui. Caralho. Caralho! Tá pulando aí dos pixels, mano. Véi! Acho que você quanto sabe? 40. 40? Tá suave, mas tá muito bem. É. Caralho, esse é muito bom, mano. Vou morrer, véi. Caralho, mano. O Edson é muito ruim, mano. Criança feia. O cara tem 1,40 de altura, mano. Se eu só vou reto, eu mato ele, mano. O cara é muito ruim, velho. O cara tem os dentes tudo torto com aquele aparelho dele. Não vai ficar reto, não, velho. Pode ir no melhor dentista que tem. Não vai ficar reto esses dentes dele, velho. Horroroso, velho. Barroso, filha da puta. Quando me zetei o tempo, Barrosão. Só que já tem dono, meu cupente. Nossa, aí ele era. Não é possível, vai. Sério mesmo, mano. Como é que ele tá se curando tão rápido? Como é que ele se curou tão rápido?
mano. Mano, ele não saía de mim, velho. Esse cara é imbecil, velho. Esse cara é um imbecil, mano. Na moral, ainda dá certo ainda que ele faz, mano. Ah, na moral, mano. O cara é chato de fightar, mano. Eu não sei quem era não, mas o cara não tinha amor à vida não, velho. Oh shit. Cara, eu sabia, cara. Eu sabia. Eu até fui de mira, cara. Eu sabia. Por que que. Eu tenho problema. Eu sei das coisas e não evito. Wipe! De novo, vou ir pro wipe, cara! Parecia da parte dos Prime. O cara é viciado em wipe, velho. É, velho, o cara só vai pro wipe, cara. O cara é teu counter, tio. Liquid Ed. Racha dos Pro. Os caras estão sumindo, velho. Os caras estão muito. Boa, velho. Baixo. Ele não conseguiu aparecer tantas vezes e ganhar todas. Mano, quero muito fazer esse cara. Cara, o cara era muito ruim, NTZ. Por isso que tu é um ninguém, mano. Se duvidar, tu não tem nem 1000 seguidores, velho. Nome, cara. Caralho, que fight ruim, cara. Ele joga tudo com modo surdo.
Tá com o modo surdo, sim. Morri pra porra do slow, velho. Slow, você é muito ruim, cara. Só que eu joguei pior ainda, velho. Vai tomar no cu. Você conhece o Silvio? Com uma tatuagem de coração na nega direita? Mas tá. Esse não, bro. É duro. Pô, irmão. Jogou bem, velho. Mano, eu amassei você, velho. Muito forte, né? Eu amassei o Rustic, velho. Por que você não correria, né, velho? Por que você não correria? Ai, amigo. Mandar desse cara. O Gazinho me matou de novo. Ô, Deus. Ai, mano, que raiva, velho. Caraca, velho, para de ruxar, tem martelo, velho. Ih, é o Lulu, é o Lulu, o Barrosão. Tomar que não mate Deus. Nossa, travei. É, disputando drop com o Lulu, parte dos pro. Vai ter um time, quebrou, tomou. Não, Deus, não! Olha que cara cuzão. Meu Deus! Ah, véi! Tá muito ruim, Deus. Luluzito. Sabia. Tava com cheiro de cagado mesmo pra chamar 12.